Olá, boa noite. Esses são os destaques do Redação TVE desta terça-feira, 27 de fevereiro. Emoção até o fim. Veja como foi a apuração do desfile das escolas de samba de Porto Alegre, que consagrou a Acadêmicos de Gravataí como grande campeã do Grupo Ouro. Alerta na saúde. Mortalidade pela dengue é maior entre população acima de 60 anos. Festa da Vindima comemora centenário de emancipação do município de Flores da Cunha, na Serra Gaúcha. E tem também as atrações da agenda cultural para esta semana. A redação de hoje continua em ritmo de carnaval. Depois de mais de 20 horas de transmissão dos desfiles das escolas de samba da capital no fim de semana, a TVE fechou com excelência a cobertura da Festa de Momo, mostrando ponto a ponto a apuração dos resultados, que terminou no início da noite de ontem. Eu estive lá no Porto Seco e acompanhei de perto a expectativa dos foliões e a comemoração das escolas campeãs. A apuração estava prevista para iniciar às 15h de segunda-feira, no Complexo Cultural do Porto Seco, mas atrasou em função do julgamento da denúncia da escola de samba Copacabana contra a Bambas da Orgia, ambas da série Ouro. Não prejudicou o espetáculo, não prejudicou nada o andamento, foi apenas ali na saída, com uma bateria ter que sair, e aos empurrões, de repente se bateram ali, aí um levantou irritado, pegou atenção. Mas não foi uma briga, não foi nada. Uma escola de samba entrou com recurso baseado no artigo do regulamento. Porém, não teve o artigo referido, não teve prejuízo ao espetáculo. Então os presidentes não acolheram a punição de Bambas da Orgia por conta disso. Mas o atraso não afetou o otimismo e a expectativa de torcedores e representantes das entidades carnavalescas. A expectativa é que o julgamento seja justo, honesto e coloque a Restinga como bicampeã do carnaval. A gente veio confiante, fizemos um bom trabalho na avenida, né? E é isso, estamos esperando o resultado agora. Vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Vibração forte. A gente leva o caneco para nossa casinha. A comunidade está sempre firme. E vamos junto! Vamos imperar! Para o secretário adjunto de Cultura, independentemente de resultados, a cultura popular é a grande vencedora. Todos ganham porque todas as escolas, graças a Deus, conseguiram desfilar. Conseguiram iniciar, terminar, entregar, a própria tribo que não concorre, os Comanches. Então ganha a cidade de Porto Alegre, ganha a arte, ganha a cultura. A apuração começou assim que os envelopes com as notas dos jurados foram oficialmente entregues na presença da coordenação do Carnaval de Porto Alegre e da diretoria das escolas de samba. Os 32 jurados avaliaram 8 quesitos: bateria, samba enredo, harmonia, tema enredo, fantasias, alegorias, evolução, mestre-sala e porta-bandeira. O rito todo da escolha dos jurados já foi um comprometimento de todos os dirigentes, né? Ele passou por 3 instâncias, onde 11 empresas CNPJs que praticam esse tipo de serviço se apresentaram, reduziram-se a 7, reduziram-se a 3, a 4, e desses 4, os 3 últimos que ficaram no remanescente foi escolhido a Cenário, que esperamos que eles tenham tido a lucidez de fazer o julgamento justo para que tenhamos um resultado realmente que retrate o que se viu na avenida. Horas depois, o momento tão esperado chegou. O público pôde conhecer a vencedora da série Prata, a Império do Sol. Escola de São Leopoldo, que totalizou 238,9 pontos e vai disputar a série Ouro no Carnaval 2025. A gente trabalhou com a comunidade, principalmente aqui do entorno do Porto Seco. Esse é um trabalho de formiguinha, mas é um trabalho feito por nós, pelas pessoas mais humildes, mais simples, que recebem o treinamento nosso aqui e produzem essa maravilha que é o desfile que a Império do Sol apresentou. A entidade entrou na avenida com o tema Um Bicentenário com mais de 200 anos, São Leopoldo, a saga histórica da cidade povoada, amada e miscigenada.
coração apertado continuou até a divulgação das notas dos desfiles das 10 escolas da Série Ouro. E mais uma escola da região metropolitana ganhou o título, Acadêmicos de Gravataí. Foi pela primeira vez a grande campeã do Carnaval de Porto Alegre. Um presente de aniversário, já que a escola completou 63 anos justamente no dia da premiação. Quero agradecer a todos, a minha comunidade que me abraçou, meu diretor de carnaval, a minha diretoria, a comunidade que está lá na quadra agora. Nós estamos chegando para levar o troféu, pessoal! Eu sou o campeão! E a escola está de aniversário hoje! É um presente do nosso aniversário para toda a comunidade. A Acadêmicos de Gravataí desfilou na virada de sexta-feira, dia 23, para o sábado, dia 24, com o enredo Comédia dell'Arte, uma homenagem ao teatro popular e de improviso que surgiu na Itália durante a Idade Média, uma junção do carnaval do passado com o do presente. E agora a gente muda de assunto para falar de um alerta na saúde. O risco de morte por dengue é 8 vezes maior entre quem tem 60 anos ou mais. Dados do Ministério da Saúde mostram que 50% dos óbitos pela doença no país ocorreu entre idosos, embora eles sejam somente 11% dos infectados. Para vocês terem uma ideia, nos últimos 10 anos foram registrados 9 milhões e 500 mil casos de infecções pela doença entre pessoas de 0 a 59 anos, com 3.211 óbitos. Já entre os idosos, o número foi muito inferior, 1 milhão e 200 mil casos, mas o total de mortes chegou a quase 3.299. Sobre essa proporção ou desproporção alarmante, nós vamos conversar com Sinara Nunes. Ela é virologista e infectologista. Boa noite, Sinara. Seja muito bem-vinda. Boa noite. Começo te perguntando, por que os idosos são mais propensos a morrerem por dengue? Bom, então, assim comparando, assim como a criança, ela não tem um sistema imunológico maduro, o idoso, né, ele começa com uma degradação do sistema imunológico. Com isso, a resposta às infecções vai ser diferente. Então, tem uma redução de células, os anticorpos já não vão funcionar tão bem, enfim. E com isso, realmente, ele fica mais vulnerável à infecção que, na maioria dos casos, não é grave e que no idoso passa a ser. Certo. Sinara, para a gente continuar a nossa conversa, o teu pingente está batendo no microfone. Se tu puder dar uma viradinha nele para o lado, no teu pingente. Isso, para que os nossos telespectadores possam ouvir. Pode botar mais um pouquinho ele, para que os nossos telespectadores possam ouvir com maestria essa entrevista que é muito importante. Perfeito. Voltando a falar no assunto, com relação aos sintomas na pessoa, na população idosa, é diferente das pessoas com menos de 60 anos ou os sintomas são os mesmos? É que, na verdade, hoje a dengue, ela não é mais, a gente não usa o termo dengue hemorrágica, né? É dengue grave. Então, a classificação continua sendo, né? Caso leve, caso já com sintomas moderados e realmente grave. A gente não consegue dizer porque a gente não tem, na verdade, uma estatística de sintomas e idade ao mesmo tempo. Mas o fato é que realmente os idosos acabam progredindo para o quadro grave, né? Certo. A gente estava falando há pouco tempo, antes de começar a entrevista, sobre o programa de vacinação contra a dengue, que está começando em um caráter, digamos assim, um programa experimental para pessoas de 10 a 14 anos, mas que num futuro próximo essa imunização vai atingir pessoas de até 60 anos, ou seja, o público mais vulnerável não vai receber a vacina. Qual é a avaliação que você faz sobre isso, né? E o alerta que a população vai ter que ter com relação às pessoas idosas que estejam em suas casas? O que acontece é que a vacina é muito nova. E os estudos todos foram feitos até 59 anos, digamos assim. Com isso, então, não tem, eles não têm avaliação da vacina, da imunogenicidade, se ela funcionaria, das reações adversas, se realmente poderia dar mais reação adversa no idoso.
Então, é por isso que realmente fica, então, até os 59 anos. Então, não quer dizer que não pudesse ser feita, mas os estudos até então incluem até essa, de 4 a 60 anos. Ou seja, mas podemos dizer, então, não podemos afirmar que essa vacina não é recomendada para pessoas de 60 anos, é que os estudos não têm essa comprovação ainda. É, exatamente. Então, os estudos, é muito novo, né? É a Kedenga, né? Que é uma vacina japonesa. É com vírus vivo atenuado, então tem que ter todo cuidado quando a vacina é com vírus vivo atenuado. E então com isso tem essas recomendações aí, porque os estudos realmente vão até os 59 anos. Correto. E com relação às pessoas idosas que tiveram dengue, mas que estão tendo cuidados em casa, que ainda não precisaram ser hospitalizadas ou que voltaram da hospitalização, alguma recomendação, alguma orientação? É, assim, as recomendações, elas são as mesmas, tanto para os profissionais de saúde como para as pessoas, né? Então, tem essa classificação, então, que são 4 classificações, desde os sintomas leves até os sintomas graves. Então, no momento que o profissional de saúde avalia o paciente, então, sempre orientar, digamos que fez o diagnóstico, orientar pra em casa para observar se apresentar sintomas diferentes, dor abdominal, sangramento de mucosa, náuseas, vômitos, aí, então, voltar ao serviço de saúde para dar seguimento. Porque a grande questão da dengue é que, como eu disse, hoje não é a questão do evento hemorrágico. O evento hemorrágico é uma parte, mas assim, a outra parte onde há um, digamos assim, pulmão faz um encharcamento, coração faz insuficiência cardíaca e com isso, então, aumenta a gravidade. Então, não vai mais adiantar hidratar esse paciente. Então, ele passa daí para uma outra esfera assim, de avaliação e vai para a internação em UTI, sim, por exemplo. Alguns sintomas de quem tem, algumas pessoas que contraem dengue têm sintomas muito semelhantes aos sintomas da gripe. Uhum. Né? E a gripe, assim como o próprio Covid-19, acometeu muito pessoas idosas. E às vezes as pessoas têm seus medicamentos em casa, o chazinho de gengibre, aquele ibuprofeno, aquele paracetamol. Eu acho que para as pessoas idosas esse cuidado deve ser redobrado em qualquer suspeita. É que assim, ó, Covid, a diferença é que Covid vai mais para os sintomas respiratórios. Tanto que a Ômicron, que é a última variante que circula, ela vai fazer dor de garganta e sintoma respiratório. Dengue, realmente, ela vai para uma outra via, né? Que é dor, que é febre, dor articular, náuseas, vômitos. Então, é diferente. Mas em relação ao medicamento, a questão da dengue é que o que a gente deve usar é dipirona e paracetamol. Não é para entrar nos anti-inflamatórios. Então, fica a dica aí, né? E sempre esse alerta que no primeiro sinal, vá a um posto de saúde, vá ao médico. Exatamente, porque acredito que eles tenham até um cartão da dengue que o Ministério, acho que, disponibilizou, porque ali começa a avaliação e se mas é muito importante isso, é essa orientação que se o paciente apresentar sintomas, esses que eu mencionei aqui, voltar para ser reavaliado, né? Eu acho que ainda no Rio Grande do Sul ainda está tranquilo, né? Mas a gente não sabe porque a gente está em janeiro e a gente está com 700 mil casos. Que no ano passado todo deu 1 milhão, acho que 300. Sim, com quase 800 em casos. Janeiro, 800 mil casos, né? No Brasil. E então isso a gente não sabe, ainda tem um tempo ainda, a gente está em fevereiro, está chovendo. Chuva e calor é o que realmente faz realmente, né, os casos eclodirem. Muito obrigada, então, doutora Sinara. E agora a gente vai para a previsão do tempo, porque a instabilidade deve continuar no estado pelos próximos dias, mas a chuva perde força. Nós vamos agora conferir os detalhes da previsão no mapa para todo o Rio Grande do Sul. Nesta quarta-feira, a circulação de ventos e a entrada de umidade mantém o tempo mais instável na fronteira oeste, no noroeste e no norte do estado. Nessas regiões, há risco de temporais isolados e pancadas fortes, com volumes de chuva que podem chegar a 40 milímetros por dia. Nas demais áreas, predomínio de sol e muitas nuvens, mas pode ocorrer alguma garoa passageira. Já as temperaturas seguem amenas, as máximas não ultrapassam os 30 graus. Em Porto Alegre, céu encoberto com variação térmica
térmica de 24 a 29 graus. No Vale do Rio Pardo, mínima de 22, máxima de 28 graus em Santa Cruz do Sul. E na fronteira oeste, os termômetros vão dos 20 aos 28 graus em Uruguaiana. Nós vamos agora a um breve intervalo e na volta tem as comemorações do centenário de emancipação do município de Flores da Cunha. E tem também as atrações da agenda cultural para esta semana. Em Porto Alegre, um fim de tarde chuvoso. Neste momento, no alto do Morro Santa Teresa, a temperatura na casa dos 25 graus. Volta com Redação TVE. E o município de Flores da Cunha, na Serra Gaúcha, tem motivo em dobro para comemorar. Além de celebrar a colheita da uva com a 15ª Fena Vindima, que segue até o dia 10 de março, a cidade também comemora o centenário da sua emancipação política. E sobre a festa, eu converso com Thiago Mignone, secretário do Desenvolvimento Econômico de Flores da Cunha. Boa noite, Thiago. Seja muito bem-vindo. Olá, Clarissa. Boa noite a você, boa noite a todos que nos acompanham. Nos fala sobre essa dupla comemoração, colheita da uva e o centenário da emancipação política do município. Flores da Cunha, nesse ano de 2024, está vivendo um ano muito especial para o município, ao completar 100 anos de emancipação política, é uma data aí marcante, e como você bem diz, nessa época de colheita de uva, a festividade, as celebrações, elas estão bem intensas aqui. Flores da Cunha é o município que faz a maior colheita de uvas de todo o país. Em um único momento de colheita, nós temos a maior produção aqui em Flores da Cunha. É muita gente envolvida, município de 30 mil habitantes, arredondando os números atualmente. São mais de 1.300 famílias, produtores rurais, que trabalham com o cultivo da uva. São cerca de 200 produtores de vinhos, Clarissa, o que fazem com que Flores da Cunha também seja o município que mais produz vinhos em todo o Brasil. Então, é muita gente envolvida, né, em colher uva, em levar uva até as vinícolas para fazer o processamento desse fruto maravilhoso que é tão significativo aí nesses 100 anos de história que Flores da Cunha celebra neste ano. 17 de maio é a data do aniversário. Mas nós já estamos aqui em plena safra da uva, em plena vindima, com a nossa Festa Nacional da Vindima, fazendo o que estamos chamando de o centenário da colheita. Então, as celebrações estão grandes, fortes. É uma justa celebração, né, Thiago? Demais, demais. A programação aqui está intensa. Exatamente. A 15ª edição da Festa da Colheita da Uva vai até dia 10 de março. O que os visitantes podem esperar, o que vão encontrar lá? Nos faça um balanço dos primeiros dias desse evento, que já acontece desde o dia 22, e o que ainda pode ser visto e prestigiado até o dia 10 de março. Começamos na última quinta-feira, 22, já com bastante procura de público, né, para curtir as programações. O evento ele acontece nas sextas, sábados e domingos. Então, temos o próximo final de semana e depois mais um até o dia 10 de março, né? Com oportunidade para todos aqueles que estão nos acompanhando agora e ainda não passaram pela nossa festa, vir aqui poder celebrar conosco. Eu vou destacar alguns itens, porque nós temos uma diversidade bem grande na festa. Tenho que falar do nosso Menarosto, Clarissa, Menarosto, que é o prato oficial do município, que é uma gastronomia típica aqui da cidade. Então, vou deixar aqui a curiosidade para vocês virem, uma gastronomia inspirada desde o momento da imigração italiana. Então, venham conhecer o Menarosto, que é no rolete se preparam aves, né? Então, nós temos aí um conjunto de aves que são preparadas com assado e com os acompanhamentos.
Temos também muita distribuição de uva, por óbvio, né? E o nosso Empório do Vinho, que está apresentando mais de 90 rótulos de produção local, todos de vinícolas aqui de Flores da Cunha. Então, gastronomia e vinhos é o grande ponto alto aí da nossa festa. Então, venham aqui aproveitar essas atrações. Além dos shows, né? Nós temos grandes shows acontecendo por aqui. Inclusive, tem um stand específico para os produtores de vinho, Thiago. Fala um pouco mais da produção de vinho de Flores da Cunha e essa amostra que vai estar à disposição dos visitantes da festa. Hoje, atualmente, em Flores da Cunha já tem cerca de 200 produtores de vinhos. Isso faz com que o município seja o maior produtor do Brasil em quantidade de litros, em variedade produzida. E os nossos vinhos são vinhos de extrema qualidade, né? Com certificação internacional. Nós temos aqui na cidade de Flores da Cunha uma indicação geográfica reconhecida, né? Que é Altos Montes, que ajuda a qualificar também a produção. Tem produtores de excelente qualidade para levar o vinho aí à mesa de quem quer consumir. Esses 90 rótulos que estão à disposição na festa, no Empório do Vinho, representam um pouco dessa diversidade. Então, tem vinho para todo bolso, tem vinho para todo gosto na Festa Nacional da Vindima. Tá. E uma última informação, Thiago, quem quiser chegar, quem quiser acessar a festa, onde a pessoa pode obter informações no site da prefeitura, no site da própria festa, passa para a gente as informações, o serviço, para quem quiser prestigiar a festa. Vou recomendar quem quiser procurar mais informações, a procurar o Instagram da Fena Vindima, @FenaVindima. Que ali tem bem atualizado toda a programação, inclusive aproveitem no próximo final de semana, sábado, nós temos o desfile noturno, desfile no centro da cidade, retratando os 100 anos de Flores da Cunha nessa celebração da Fena Vindima. Ok, muito obrigado, parabéns e sucesso. Muito obrigado. E tem desenho oriental candidato ao Oscar e shows variados nessa semana. Hora da nossa agenda cultural. O Cine Capitólio exibe O Menino e a Garça, de terça a sexta-feira, em horários variados. A animação do diretor japonês Hayao Miyazaki concorre ao Oscar na categoria. Na história, um menino se muda para o campo após a morte da mãe durante a Segunda Guerra Mundial. Uma garça começa a provocar o personagem e ele vai parar em um mundo fantástico. Uma obra de despedida do cineasta, considerado um dos melhores do Oriente. O grupo Make Some Noise sobe ao palco do Bar Divina Comédia. Será na quarta-feira, às 19h. O conjunto se identifica com o punk hardcore. No set list, sucessos internacionais do estilo. A banda Teto de Lua faz o show de abertura. Baby, te amo, nem sei se te amo. Paulo Dionísio e Gilberto Oliveira se apresentam no Espaço Cultural 512. Vai acontecer na quinta-feira, às 9h. Os artistas homenageiam Luiz Melodia, um repertório com as canções de estilo marcante do compositor carioca. Gilberto toca e ensina violão há quase 4 décadas. Dionísio foi vocalista do Produto Nacional, uma referência no reggae do estado. Pérola negra, te amo, te amo. Eu que aprendi a conviver com a dor. Na quinta-feira tem Igorzinho Pérez no Matita Perê. O artista estará acompanhado por grupo às 9h. No repertório, clássicos do samba e algumas composições próprias. Para o público cantar e dançar. O que corre pro mar, como estrela. A atração do Grass é Gabriel Romano e Equilíbrio Dinâmico. Serão 2 shows. O primeiro na quarta, às 9h, e o segundo na quinta, às 22h. Música instrumental com uma mistura peculiar. Mescla de nativismo, ritmo cigano, jazz e até o gênero erudito. E nós encerramos com uma homenagem a acadêmicos de Gravataí, a grande campeã do Carnaval de Porto Alegre.
Na sequência, tem as notícias nacionais do Repórter Brasil. Nós voltamos amanhã às 18h30. Boa noite, até lá. Chegou a onça negra, é Gravataí, a trupe do povo. Yeah.